ouviram na aula passada? Na aula passada falamos de abstinência de casamento. Estou no clube de rapariga, aprendo muita coisa. Me sinto feliz e me sinto bem. Ali aprendo muita coisa, como me comportar. Aprendo que não devemos ir ao lar cedo antes de ter 18 anos. E nós, as raparigas, devemos sonhar. O clube tem uma importância porque entre eles, posso assim dizer, consegue puxar uma e outra pessoa, né, para se engrenar num bom caminho. Ali aprende muita coisa mesmo. E levar avante mesmo o clube. As consequências do casamento prematuro são deixar de estudar, ficar doente e perder os seus sonhos. Quando nós ouvimos que uma criança está no lar, devemos denunciar. Que depois fechamos a escola em dezembro. Já quando queremos iniciar o outro ano, não sei se, acho que foi 2020. Depois começamos a estudar ali, na hora em que começamos, no primeiro mês, nós começamos a perguntar onde que está a Felda, onde que está a Felda, ela já não vem à escola. O Clube da Rapariga vieram ter comigo, né? Vieram ter comigo por sentir falta da colega, neste caso na sala. Então, vieram ter comigo para ver se podemos resgatar a menina de volta à escola. Eu e nossas amigas fomos em casa da Felda. Fomos perguntar à família o que se passa com Felda, ela já não vem à escola. Onde é que está? E a mãe nos disse que Felda foi ao lar. Então, eu conversei com a família para ver se podemos a menina voltar para casa. Então, eu com a mãe fomos até lá onde a menina estava. Chegamos lá, conversamos com a família. Então, eu, como professora, eu falei com ela do tipo, eu quero a menina de volta à escola. Então, aquela família do outro lado que a menina estava, não dificultaram. Porque eu estava decidida a ir voltar com a menina. E voltamos com ela. Eu estava no lar. Agradeço a professora Guimídia, com minhas colegas que andaram atrás de mim, eu consegui voltar à escola. Agora já estou a estudar. Agora já estou feliz porque eu estudo. Eu sou chefe do clube de rapariga. Eu ensino canções, dançar e palestra. Ensino outras colegas que não podemos deixar de estudar por ir ao lar. Devemos estudar para termos o nosso futuro.